Muito bem, nós recebemos aqui na nossa oficina esse motor de máquina de costura convencional porque o cliente estava reclamando de muito barulho nesse motor, certo? E a primeira coisa que a gente reparou é que essa tampa saiu muito facilmente. Por quê? Porque ela está com uma folga que não deveria ter nessa região onde vai acoplar o rolamento, certo? Outra coisa, o rolamento está fazendo um chiado, um barulho quando a gente gira manualmente, né? Significa que ele também está gasto, certo? Então a gente vai remover esse rolamento, certo? Tanto esse rolamento de cima como o de baixo, a gente removeu os dois, né? Porque ele só pega dois, com uma ferramenta específica para esse serviço, certo? O induzido deve ser removido com muito cuidado para não danificar a rosca e também para não danificar esses pinos que funcionam como uma ventilação para o induzido, certo? Vamos fazer a limpeza interna também do motor, aproveitar que a gente tirou o induzido, né? E também tirar, né, com a técnica específica, essa folga que existe nessa tampa aí, certo? Nessa tampinha aí. Tendo feito isso, olha só, motor rodando normalmente, sem barulho, montado, certo? Já com o serviço feito, rolamentos trocados e a folga da tampa foi removida, certo? Também é importante aproveitar que o motor está aberto e verificar a fricção Fale nada dele, não. né? A embreagem, como alguns chamam, né? No caso, essa daí tá ótima. Cortiça do freio e cortiça interna também